Pera aí, tá pensando o quê? Pensa muito não e aproveita essa oportunidade, essa chance aí de fazer seu curso de eletrônica básica, curso de conserto de som. Exatamente, sua oportunidade chegou. O link fica aí embaixo. Aulas online você faz quantas vezes e onde você estiver. Precinho é esse aqui com os com certificado. Meus amores, você vai gostar. Então aperta no link e vem cá. Olha só, o ano começou maravilhoso, né? Olha só que a gente tá aí, meus amores, com esse tamborzão aí. Meus amores, minhas amores, pra quem não me conhece, meu nome é Rose. Corta! É um prazer estar com vocês, meus amores e minhas amores. Rose, guria, e o que a gente vai fazer com esse tambor? Vamos fazer uma caixa de som, meus amores, com esse tambor? Os tambores rufam! Exatamente, uma caixa de som aí. Bora lá, colocar um amplificadorzinho, um alto-falante, Twitter nele. Conto com o seu like, sua inscrição, por quê? Porque ajuda demais o canal, meus amores, tá? Exatamente, o link do curso a gente deixa aí embaixo. Curso de eletrônica básica, curso de conserto de som que tá maravilhoso. O ano começou, vamos começar fazendo uma coisa maravilhosa. Bora lá então? Dá a mãozinha, dá, senão eu vou rir. Vem, coisa linda, vem! Então, vidinhas, então, o que eu vou fazer agora vai ser, eu vou cortar ele ao meio, tá? Estambul, vou cortar, já marquei. Vou cortar ele bem no meio, bora lá comigo? Inside your head, they'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. Olha lá, meus amores, então já tá cortado ali, ó. Eu tenho essa madeira aqui, ela não dá assim, ó. Olha lá, eu queria que ela desse desse jeito aqui, mas ela é mais estreita, não vai dar, então eu vou cortar ela desse jeito aqui, ó. Cortar duas desse tamanho aqui pra gente colocar um em cima e outro embaixo. Tá? Então agora eu vou cortar aqui. Bora lá comigo? Bora nós. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. Meus amores, em cada pedaço de madeira dessa eu desenhei. Nessa aqui vou desenhar o alto-falante. Olha a cor da minha mão. O alto-falante, na outra o Twitter. Tá? Então aqui vai ser o furo do alto-falante. Vamos fazer aqui, ó. Elas ali, ó, as madeiras. Aí vou colocar aqui, ó, já, parafusar aqui, ó. Bora comigo nessa? Bora lá. Agora tem a ajuda do Goku ultra famoso, hein, gente. Aí, ó, tímido. Ai, ai, bora. Bora lá. Bora lá, Goku ultra famoso. Agora a gente vai parafusar aqui. Olha só, eu já parafusei ali dos lados, tudinho, ó. Agora eu já cortei a parte de cima aqui, ó. A parte de cima como que é, ó. Que a gente vai, né, pregar aqui em cima aqui, ó. Tá? Então vamos pregar aqui em cima agora pra gente ver o que que tá faltando mais, tá?
Agora nós, esperar o Goku Ultrafamoso vindo ali. Vamos à parte da montagem, meus amores. Nessa parte aqui agora. Bora lá. Olha lá, aqui já fiz o furo aqui, ó. Por onde vai entrar o nosso aparelho pendrive. Bora nós. Então aqui a gente vai usar a nossa plaquinha Bluetooth, pendrive, rádio e cartão de memória, viu, meus amores? Ela tá no meu link aí embaixo, caso alguém tenha interesse, tá bom? Tem dois canal de 40 ela, olha só. Tá dois canal de 40, esse daqui. E esse aqui é o da bateria ou da fonte que você vai utilizar. Aqui no caso eu vou usar uma pra ligar o alto-falante, a Twitter. E esse daqui é o que eu vou ligar ela. Muito simples, muito rápido e fácil. Esses aqui somente, esse aqui pro alto-falante Twitter, esse aqui é o da fonte ou da bateria, exatamente. Então vou ligar aqui já, a nossa fonte que eu vou utilizar vai ser essa fonte aqui, ó. Vou utilizar essa aqui, meus amores, ela é de 12 volts, 5 amperes, olha lá, quanto mais amperagem, melhor. Beleza, a gente vai achar um furinho aqui pra gente passar ela, eu faço um furo atrás, aí a gente vai vir com o nosso furo aqui, ó, nosso furo não, nosso fio, o fio da nossa fonte a gente vai utilizar aqui, ó. Tá? Mais no mais, menos no menos aqui, ó. Tá? Vai ligado aqui a bateria da plaquinha aqui, ó. Vermelho no vermelho, branco no preto aqui, ó. Que é o nosso... Vou colocar isolador térmico aqui. Mais com mais, menos com menos, tá? Muito fácil fazer essa ligação dessas plaquinhas aqui, meus amores. Tá aí no meu link aí embaixo, viu? Essas plaquinhas, se fosse você, eu não deixava de perder... Escolhi a minha, essas plaquinhas aí, viu? Muito boa. Você dá pra colocar em qualquer coisa pra fazer um sonzinho. Amores, nesse outro aqui eu vou ligar o alto-falante, ó, o fio. Esse aqui é o fio do alto-falante, somente o fio, ó. Tá? Vou colocar também nosso isolador térmico. Se você tiver um fitinho isolante aí, vocês isolem, só pra não encostar, porque se encostar um na outra, meus amores, dá curto e queima, tá bom? Então eu tô colocando o isolador aqui. Ó, positivo no positivo, negativo com negativo. Vamos aqui, ó. Negativo, negativo. Positivo, positivo. Agora eu vou só colocar a placa no local e vou ligar aqui esse fio nos alto-falantes e Twitter. Tem alguém ligando para mim? É aquelas pessoas que nunca falam nada. Pronto, galerinha. Aqui tudo ok, nada encostando. Eu não acredito não que eu fiz isso. Era pra ter passado o fio por aqui por dentro. Eu vou ter que tirar de novo essa ligação, porque era pra ter passado por aqui, gente. Olha lá, como que ficou a plaquinha aqui, ó. Ah, não, Rosa, tem um encaixe. Olha lá, tem encaixe aqui, galerinha. Ó, vou tirar daqui. Passar por aqui, ó. Olha lá. Ah, te enganei, te enganei, te enganei. Só pra ver se você estava atento. Ai, Rosa, mentirosa. Pronto, meus amores. Coloquei aqui, ó. Esse aqui é o fio do alto-falante que a gente vai passar por aqui. Vou colocar aqui já e vou parafusar já aqui, viu, ó? Vamos lá. Aqui eu vou pegar o fio que eu passei por lá, ó, e vou soldar aqui, que esse fio aqui é do alto-falante, tá? E vou ligar um outro fio com ela aqui, que é pra ligar no Twitter. Aqui. Aí vou soldar no alto-falante aqui esses dois. Eita, cheio de terra. Hoje é um dia muito chuvoso aqui, gente. Tá chovendo o dia todo, tá nublado. Soldar esses aqui, ó, porque eu vou ligar com o Twitter com o alto-falante. Soldar aqui. Mas, menos, menos. Só soldar aqui, ó. O secretário não quer mais sair pra comer. Suddenly scared that you'll figure it out.
o alto-falante. E esse daqui é o da Twitch, ó. Vou passar por cima aqui, ó. Passar por cima que é o da Twitter. Aí eu vou virar pra gente colocar com ela virada aqui, pra facilitar o serviço. Olha lá, então já soldei aqui o Twitter também. E vou parafusar agora aqui. Tá até acelerando aqui, meus amores. Vou parafusar o Twitter do alto-falante. Não vai ficar assim não, viu, gente? Vai ter pintura ainda aí. É lá, não vai ficar assim não. Agora eu vou pra outra parte. Meus irmãos, agora a gente tá na outra etapa, que a gente já tá colocando a dobradiça nele, né? Bora lá, então. Bora lá. Ó, vocês viram que caiu a noite, né? Caiu a noite, deu uma pausazinha, né? E voltei aí pra mais ter ideia e dar ideia pra vocês aí. Bora lá, então. Cobri ela também. Você poderia também, no caso, colocar alto-falante e Twitch desse outro lado, tá? Desse outro lado eu só tampei mesmo, mas pode ser que você tenha outra ideia aí, tá bom? Isso aqui é só pra vocês terem ideia, meus amores, tá? Olha lá. Já coloquei a dobradiça. Pera lá, mostrar pra vocês como que funciona aí, ó. Colocar uma rodinha fica melhor ainda, ó. Esse chão aí não é uniforme, ó. Olha lá. Tá, agora eu vou pintar pra fazer o teste, drive, tudinho. Tadinha, meus amores, olha só como que ficou. Olha lá, vamos aí abrir agora pra gente fazer o test drive. Bora lá. Bora. Vai lá. Não coloquei rodinha, tá bom? Isso aqui é só um projeto pra vocês terem ideia aí. Bora lá ver? Olha lá, ó. Olha lá, vidinhas, agora falta o quê? Colocar pra tocar o som, né? Olha lá em cima. Lá em cima é a parte que tá do Bluetoothzinho, meus amores. Então bora lá colocar pra tocar aí. Fazer outro aço, né? Senão não vale. É, bora lá. No Bluetooth aqui, ó. Soltar o som, DJ Rose. Tá no baixinho, tô aumentando, ó. Acabou o som, meus amores, né? Bidas, olha só. Trazendo esse vídeo para vocês, meus amores, que é para o quê? Para que vocês tenham ideia, tá bom aí? Podia ter feito diferente, podia, mas é o que eu quero? Quero que vocês tenham uma ideia aí que a gente dá para fazer, usar tudo. Tudo que a gente tiver, que a gente achar, dá para fazer som, né? Exatamente. Então, o vídeo foi esse. Meus amores, conto demais com o seu like, sua inscrição, compartilhamento, tá bom? Que é importante pro canal. Quem quiser adquirir essa plaquinha aqui, ó, link dela fica aí embaixo, tá bom? Então é isso aí, meus amores, beijo seu coração. Tchau, tchau e feliz ano novo! Uhul! E é isso aí, tá? Conto com seu like, com sua inscrição, seu compartilhamento, tá bom? E vem com a gente, vem!